tan tan darán, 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 tan tan darán. Le temps est beau, le ciel est bleu. J'ai deux amis qui sont aussi mes amoureux. Le temps est bon, le ciel est bleu. Aquila, aquila, dá fora a tristeza, manda embora a solidão. Aquila, aquila, aquila. E aí galera, firmeza total, mano. Então, hoje o vídeo vai ser um vídeo de viagem, né? Pra variar. E a gente foi pra Dinamarca, mano. Puta lugar foda. Então galera, chegando lá, tivemos a oportunidade de conhecer um lugar que chama Christiania, que é tipo um squat, que é uma comunidade anárquica e onde eles vivem lá com suas próprias leis. Bem foda o local, mano. Pra quem curte natureza, lá, mano, é o lugar perfeito pra você. E também, pra quem é vegetariano ou vegano, tem muitas opções pra você comer. Pode ficar sossegado, você não vai passar fome lá. Eu não passei, você também não vai passar. Met a man of good character where women are concerned? Well, I haven't. I find the moment that a woman makes friends with me, she becomes jealous, exacting, suspicious, and a damn nuisance. And I find the moment that I make friends with a woman, I become selfish and tyrannical. One, two, three, ho!